Blog Talk Radio. A Deus que nenhuma injustiça se cometa nesse programa. Queria lembrar vocês o curso A Consciência de Imortalidade, que eu vou estar proferindo aqui em Colonial Heights, Virgínia, de 11 a 16 de outubro de 2010. Informações e inscrições com o senhor Eduí Ferro. E-mail eduí.ferro@uol.com.br. Ou telefone 041-3527-0987 ou 041-9974-4443. Também queria pedir a vocês que divulguem a petição pela libertação do coronel Luiz Afonso Plaças Vega. Embora o acontecimento tenha se dado fora do Brasil, e não pareça uma coisa tão importante à primeira vista, eu garanto para vocês e esse caso é o eixo em torno do qual está rodando todo o destino da América Latina e do Brasil, inclusive. Se o coronel Plaza continuar na cadeia e o pessoal que o colocou lá continuar impune, então é garantida a vitória das Farc, do Foro de São Paulo, etc., etc. Com um passo fundamental que eles deram para dominar a Colômbia através de um golpe de Estado judiciário. Porque, pessoal, as Farc têm o apoio de 2% da população colombiana. Quer dizer, esses 2% são os membros das Farc, seus parentes e amigos. 98% da população os odeia, mas odeia mesmo. Tá certo? Tanto que elegeram o Juan Manuel Santos porque ele prometeu acabar com a Farc. O lema dele era Farc, seu tempo acabou. Né? E já mostrou que está a fim de agir, mesmo com esse ataque no qual eles mataram lá o Mono Rojoy e cataram mais laptops ainda mais comprometedores que os do Raul Reis. Então, o Juan Manuel Santos foi eleito principalmente com o programa de extinção das Farc. E agora, o pessoal das Farc se infiltrou no sistema judiciário e tem usado isso como instrumento de vingança. E o principal alvo de vingança deles era o coronel Plaças Vega. Por quê? Porque além dele ter desalojado os terroristas do M-19 que ocuparam o Palácio de Justiça em 1985, ele chefiou inúmeras operações militares que deram um prejuízo monstro ao pessoal das Farc. Doeu no bolso, que é a parte mais sensível dessa criatura. Ele conseguiu recuperar bilhões que essa gente tinha ou ganho ilicitamente no tráfico de drogas, ou com sequestro, ou roubado. E ele devolveu tudo isso aos cofres públicos. Eles jamais o perdoaram por isso. Uns anos atrás tentaram umas acusações de corrupção, inventaram lá um monte de coisa, não deu nada porque se provou que o coronel estava totalmente inocente. Passaram uns anos, eles tentaram de novo essa farsa dos 11 desaparecidos. 11 desaparecidos aos quais eles mesmo deram sumiço, porque os 11 cadáveres estão lá guardados na geladeira da universidade, e essa porra dessa juíza Maria Estela Jara nunca permitiu que os exames de DNA tivessem, que os advogados de defesa tivessem acesso aos exames de DNA. Então, falou 11 desaparecidos, ela mesma escondeu os cadáveres, pô. Os cadáveres não estão desaparecidos coisa nenhuma, estão lá guardados. Então, montaram esta farsa monstruosa contra o coronel Plaças Vega, que é o líder militar de maior prestígio na Colômbia, quer dizer, peitando, né, o parlamento, peitando a presidência da República e peitando a opinião pública colombiana inteira. Quer dizer, a sentença de uma juíza, inclusive, após assinar, fugiu para a Alemanha,
alegando ameaças de morte que não aconteceram. A ameaça não é de morte, a ameaça é de colocar na cadeia por causa que ela fez. Então, esse caso do Coronel Plácido Vega tem uma importância enorme, embora não pareça à primeira vista. Então, eu peço a vocês que divulguem essa petição. Essa petição, ela não é assim, apenas uma tomada de posição, só para manifestar, assim, ela não tem finalidade apenas de propaganda, como foi o caso do Manifesto pela Democracia. Ela não é uma abaixo-assinado, é uma petição que será enviada quando alcançar um certo número de assinaturas. Não precisa ser tão grande, né? Mas precisa ter bastante gente. Será enviada ao presidente da Colômbia, Juan Manuel Santos, mostrando que ali tem um monte de gente que está entendendo o que está acontecendo. E nós vamos dar à presidência da Colômbia um apoio de que ela precisa para tomar uma providência contra essa gente. Então, não se trata apenas de uma tomada de posição, não se trata de mostrar, como é que diz, expressar a nossa indignação, tudo isso. Olha, eu sempre achei, abaixo-assinado é viadagem, não serve para nada, a não ser que seja uma petição para ser endereçada a uma autoridade específica pedindo uma ação clara e determinada. Então, se tornará um documento oficial que será entregue à presidência da Colômbia e que será útil para a presidência da Colômbia. Muito bem. Então, por favor, divulguem e peçam para todos os seus amigos assinar aqui. O endereço é http://www.freeplazasvega.org freeplazasvega.org. Também convido vocês a visitar o seminário, www.seminariodefilosofia.org, onde toda hora nós estamos colocando novidades lá, e também o site www.institutoolavodecarvalho.com, www.seminariodefilosofia.org ou www.institutoolavodecarvalho.com. O pessoal do Paraná, que fundou o Instituto Olavo de Carvalho, está oferecendo lá uma série de cursos muito interessante, dado por gente bem qualificada. O que esse pessoal está fazendo lá é a única promessa de futuro de sobrevivência da alta cultura no Brasil. A única, presta atenção, porque ninguém vai fazer nada. Universidades não vão fazer nada, governo não vai fazer nada, pessoal, classe política não vai fazer nada e mídia, sobretudo, não vai fazer nada. Só nós estamos tentando preservar e fazer frutificar a alta cultura no Brasil. Somente nós. Na hora que foi a minha avó que escolheu o meu nome. Olavo é uma palavra norueguesa, quer dizer sobrevivente. Então significa dizer, morreu todo mundo, sobrou eu, porra. Então agora vocês vão ter que me aguentar, porque só eu que estou na jogada, não tem mais ninguém, infelizmente não tem mais ninguém. Também ia pedir a vocês o seguinte, que reparem no seguinte negócio. A Graça Salgueiro está fazendo um trabalho maravilhoso de informação a respeito de tudo que se passa na América Latina. O blog dela, http://notalatina.blogspot.com, ainda é a melhor fonte de informação sobre tudo que se passa na política latino-americana. O blog é frequentemente plagiado por esses sem vergonhas da grande mídia, que assim, eles esperam passar um tempo, 3 meses, 4 meses, 6 meses, às vezes 1 ano, e daí publicam um negócio que já saiu no Nota Latina 1 ano atrás sem citar a fonte. Isso é uma sacanagem. E esses caras estão ganhando, você vê. Jornalista no Brasil ganha muito bem, você vê o Luiz Nassif foi contratado aí pelo governo, né, para trabalhar lá na imprensa oficial, o DIP, Departamento de Imprensa e Propaganda do Lula, com um salário de R$30 mil por mês. Isso aí não é brincadeira. Enquanto isso, está lá a Graça Salgueiro, né, fazendo das tripas coração para cumprir a missão que é dos outros, na verdade, e não está ganhando é porra nenhuma. Então, por favor, entre no site notalatina.blogspot.com e contribuam com essa verdadeira heroína, uma pessoa extraordinária, tá entendendo? Uma verdadeira patriota. Então, todos nós temos que contribuir e não fazer mais do que a obrigação de contribuir. Nós temos que ajudar essa mulher. Ela está sozinha, isolada, não está ganhando nada, tá certo? Enquanto está esse monte de vagabundo na imprensa, essa Esmerval Pereira, Luiz Garcia, essa putada toda, está lá só para enganar e para plagiar os outros, com atraso.
Né? Também, lembrar, pessoal de Portugal, né? Estamos formando um grupo de alunos meu lá em Portugal, sob a liderança do José Roldão. Então, quem estiver interessado, eu acho que a formação desses grupos é extremamente útil, escreva para José Roldão, tudo junto, José Roldão, sem acento no E e sem tio no A, joseroldão@gmail.com. E o pessoal aqui dando palpite. Isso que é quietinho aí. Então, vejamos. Aqui, por falar em nota latina, tem um artigo importantíssimo lá, importantíssimo, da Graça Salgueiro, explicando que o famoso golpe no Equador não foi golpe de coisa nenhuma, foi um circo, foi um negócio inventado pelo próprio Correia para se fazer de vítima e sair fortalecido. Né? Você imagina se o pessoal de polícia consegue dar um golpe. O que, que é isso, porra? Eles estavam lá simplesmente reclamando de uma coisa que é o direito deles. E não havia ameaça nenhuma de golpe. A coisa já é apresentada como, né, um golpe e imediatamente, né, a correola toda universal, a chamada opinião pública mundial, que é um treco que não existe, a opinião pública mundial constituída de 5 pessoas, né, começa a fazer barulho e dizer, manifestar apoio ao Correia, coitado Correia. Né. Então, muito bem. Então, olha, o resultado da eleição no Brasil, eu acho a coisa mais significativa, mais importante, foi a votação do Tiririca. O resto é tudo palhaçada. A única coisa séria é a votação do Tiririca. Por quê? É o maior voto de protesto que já se fez na história do Brasil. Se aparece um sujeito dizendo, olha, eu não sei o que faz um deputado federal, mas eu também quero ser. Tá certo? Eu sou a besta quadrada, não entendo porra nenhuma disso, e voto no Tiririca, que pior que tá, não fica. O cara aparece dizendo isso, e votam nele. É claro que estão dizendo que o sistema inteiro é uma palhaçada, e que ninguém o representa melhor do que o Tiririca. Então, se o Aloysio Mercadante ficou indignado, onde já se viu, tá? Olha, mas entre o Tiririca e o Mercadante, quem é o mais palhaço, meu Deus do céu? Eu me lembro claramente do desempenho do Mercadante. O Mercadante Zé Dirceu, na CPI, né, dos anões do orçamento em 1993, o pessoal não tem mais memória. Né? Você vê, isso aí foram 17 anos atrás, mas eram os mesmos personagens. Naquela época, pela atuação deles ali, você já dava para prever tudo o que ia acontecer no país pelas duas décadas seguintes. Um analista atento, mas o único analista atento que tinha era eu, porra. Esse aqui é a merda, tá entendendo? Um cara sozinho na denta. Então, ali na época já ficou claro. Primeiro, que o PT tinha um serviço privado de inteligência. Tinha lá a CIA, a KGB do PT, que sabia tudo, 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 tudo a respeito de todo mundo. Né? Inclusive, assim, o negócio de romper sigilo bancário, não havia sigilo bancário para o PT. Ele abria conta de quem quisesse, porra. Olha, um dia chegou lá o Zé Dirceu e está acusando um outro de ter dado propina para não sei quem, que o Zé Dirceu sabia até o número das cédulas. Hã? Não é um negócio incrível? Agora, o desempenho dele e do Mercadante lá foi uma palhaçada, mas uma palhaçada. Chegou uma hora que denunciaram, por exemplo, a empresa Odebrecht, que tinha desviado dinheiro na construção de não sei quantos aeroportos. A Odebrecht jamais construiu um aeroporto na vida. Daí, um dia apareceu lá um engenheiro da Odebrecht, né? E disse que estava guardando uns documentos secretos na casa dele. Né? E apareceu lá, não foi nenhum desses, um outro cara que era do aliado do PT, até esqueci o nome do filho da puta. Foi lá, mandou apreender 40 mil páginas de documentos, 40 mil páginas de documentos, e no dia seguinte apresentou o relatório de leitura. O cara leu 40 mil páginas, da noite para o dia. Né? Daí,
aparecer.